Salvem queridos colecionadores, breeders, seguidores do Fly Channel e dos jardineiros urbanos. Começando o episódio aqui, apresentando para vocês esses quatro irmãos, feitos a partir de semente. A gente vai ver já já um pouco de variabilidade genética possível a partir dessas plântulas ainda. Eu retirei esses carinhas da sementeira, tá? Eles estão num porte bacana para replante. Daria até para replantar antes, mas como o clima aqui em São Paulo estava esquisito e ainda está de certa forma, mas melhorando, esquentando, é um bom momento aqui para individualizar em vasos, né? Esse carinha aqui, esses quatro indivíduos são híbridos do Anthurium zipper com o Anthurium papillilaminum tropicalia. É assim que eu tenho chamado um indivíduo aqui específico da minha coleção e que tem aí no mercado, entre os colecionadores também, outras mudas espalhadas com o mesmo morfotipo, a mesma estrutura ou bem semelhante. Já já eu vou apresentar melhor as matrizes, mas vamos antes dar uma espiada aqui na questão de variabilidade genética. É possível já de repente em plântulas desse tamanho notar? Bom, esses dois carinhas aqui, esse principalmente da minha mão esquerda, a gente nota mais a influência genética do Papilionum regardens, tá? Pela formação aqui, as cores, ausências de nervuras. Muito provavelmente esse indivíduo vai trazer menos nervuras que supostamente herdaria do zíper, que é um cristalino alterado, vamos chamar assim. Talvez seja um híbrido, talvez seja uma mutação. E esse também traz um pouco mais das características do Anthurium papillilaminum tropicalia, ou seja, o doador de pólen. Esses dois indivíduos estão puxando mais o Anthurium papillilaminum tropicalia, sendo esse um pouco mais equilibrado. Esse aqui puxa mais de todos. E esse aqui já é uma misturinha mais perceptível, tá? Aí esse cara, por exemplo, esses dois caras, esse principalmente, ele tem puxado um pouco mais do zíper já. É perceptível isso. O que que quer dizer isso aqui então? Esses dois aqui vão ficar uma mistura do papillilaminum tropicalia com mais nervuras expressivas herdadas de um Anthurium tipo cristalino, no caso o zíper. E esses dois caras tendem a ter menos nervuras expressivas e puxar mais características do pai, Anthurium papillilaminum tropicalia. Eu vou rapidamente agora individualizar em vasos, vou pular as etapas aqui. Substrato vocês já conhecem. Eu trago repetidas vezes o tipo de substrato que eu utilizo hoje. O que eu falei até agora sobre formas. Esses dois caras puxando mais o pai, Anthurium papillilaminum tropicalia, e esses dois puxando mais a mãe, Anthurium zipper, a que gerou propriamente os frutos, é só uma tendência, tá? Eu não consigo dizer qual desses caras aqui vão ficar mais bonitos. Primeiro porque beleza é relativa, né? Vão ter colecionadores que vão gostar mais, supostamente, de um híbrido como esse, com mais nervuras expressivas. E outros que vão gostar mais, supostamente como esses, que vão preferir, alguns colecionadores vão preferir com menos nervuras expressivas e mais características herdadas do Anthurium papillilaminum tropicalia, tá? O que eu tenho que fazer agora, se eu quero seguir um padrão meio que instituído entre os breeders, colecionadores do mundo todo, esses carinhas todos que estão trabalhando com Anthuriums híbridos, pelo menos os principais referenciais, os caras que produzem os híbridos mais interessantes e bonitos e legais assim,
é seguir um rito, tá? Qual que é o rito? Primeiro de tudo, esperar crescer, porque embora eu saiba que a tendência desses caras serem mais parecidos com Papilionum tropicalia e esse com zíper, eu não sei realmente qual que vai ficar mais balanceado, mais equilibrado, o que visivelmente vai encher meus olhos e falar: nossa, esse cara ficou com balanço, com equilíbrio, com uma mistura muito interessante. O que eu trouxe de análise inicial são as tendências apenas. E o que vai se resolver realmente bonito de encher os olhos ainda é um mistério, mas eu sei que vão sair diferentes esses quatro. Esses dois com uma tendência, zíper, e esses dois com uma tendência, Papilionum tropicalia. Eu ainda tenho uma dezena de mudinhas deste híbrido, da mesma geração, irmãos, mesmas sementes geradas, e talvez nenhum desses quatro fique o mais interessante. De repente é um quinto, sexto, sétimo que esteja lá na sementeira. E por que eu estou dizendo isso? Porque um ou outro indivíduo, talvez dois, talvez um apenas, vai sair de um jeito magnífico, assim, que eu sei que vai ter uma combinação que vai saltar os olhos da galera. A partir de qual referencial? De muita pesquisa e análise visual aí do que tem de híbrido, para eu detectar aquele que vai ficar visualmente diferenciado, vai saltar, vai se destacar em relação aos demais. Esse um ou dois indivíduos, eu posso futuramente dar um nome de cultivar, e é em cima desse padrão que eu tendo a seguir, e esse cultivar, naturalmente, pela sua beleza própria, ele vai ficar mais marcado aí. Então vocês vão notando aí que existem muitas pequenas etapas, é um trabalho de formiguinha, tá? Não necessariamente os produtores, os breeders, você que é colecionador e que está produzindo seus híbridos, precisam seguir este rito, esta jornada, tá? Eu, preferencialmente, no sentido do design da coisa, no sentido da especificidade da coisa, me chama muito a atenção esse minimalismo, talvez até por causa de genética nipônica, né? O minimalismo é uma coisa que, de certa forma, pertence à nossa cultura. Então, eu vou seguir mais ou menos por aí, mas não existe obrigação, tá certo? Eu acho muito legal ir selecionando e filtrando até chegar naquele um único indivíduo que vai valer a pena, que vai merecer ganhar um nome próprio, mesmo sendo um híbrido de primeira geração. E pode acontecer também que no resultado dessas dezenas de mudas aí que eu tenho deste híbrido em específico, nenhum me salte aos olhos a ponto de falar: ah, você é o cara que vai ter um nome próprio e que merece um tipo de destaque aqui no meu cultivo, na minha coleção, no que eu vou apresentar aí para os seguidores do Fly Channel, para os seguidores dos jardineiros urbanos, tá? Eu estou trazendo aqui uma linha metodológica de seleção, de organização, de ordem, né? Ordem dada aqui no meu cultivo, para caracterizar as plantas criadas por mim, tá certo? E isso não é meramente invenção, basta você estudar um pouquinho mais, pesquisar um pouquinho mais, analisar com mais clareza o que os colecionadores breeders do mundo todo têm feito, da Indonésia, da Europa, dos Estados Unidos, e vocês vão notar que é assim que eles trabalham. Bom, vou apresentar agora para vocês as matrizes. Elas ocasionalmente estão um do lado da outra. Matriz: aqui gerou os frutos, os bebês. Anthurium zipper, tá? Quem é o Anthurium zipper, para quem não sabe? Ele é possivelmente um derivado de Cristallinum com alguma mutação, talvez tenha algo de híbrido aqui também. E ele chama zipper porque este meio aqui entre os lobos vai variando, ele fecha e às vezes fica totalmente peltado. Nessa lâmina foliar em expansão, especificamente, fechou só um tantinho aqui. Então esse zíper aqui, ele sobe e desce aleatoriamente de folha por folha. Não tem um padrão,
Não quer dizer que quanto mais juvenil, mais aberto e vai fechando aos poucos até ficar tudo peltado. Vai variando bastante, variando conforme fatores climáticos, variando conforme adubação, que também é um fator ambiental. Essa folha em específico fechou esse tanto, essa outra um pouco menos. E eu já tive aqui situações da folha totalmente fechada. Vou deixar uma foto aí na tela para vocês verem. E isso é uma característica da planta. Característica da planta, da matriz, de maneira desordenada. Não quer dizer que quanto mais velho o indivíduo, quanto mais adulto, vai sempre soltar folhas peltadas, não. Vai intercalando, é intermitente. E isso dá um estilão assim, bem interessante para o Anthurium zipper. E o doador de pólen é o Anthurium papillilaminum tropicalia. Com essa lâmina foliar bastante escura. All Regardens aqui, só para comparação. Regardens está aqui do lado, mesmo tipo de iluminação. O papillilaminum tropicalia traz essa lâmina foliar muito escura. A face abaxial permanece com esses tons vermelhos por longo período. Tá? Aqui, ó, uma folha relativamente antiga. Ainda mantém uma vermelhidão. Os pecíolos também são bronzeados, o pedúnculo, a espata, tá? Esse é mais um dos carinhas, assim como este aqui, do arco-íris, né? Da matiz, que eu acredito na possibilidade, inclusive por causa da forma dos frutos, eu acredito na possibilidade de ser alguma espécie ainda não descrita. E por enquanto, Anthurium papillilaminum, tá? Então, como eu mostrei para vocês, alguns indivíduos vão nascer mais com essa cara, outros com mais nervuras expressivas. Pode ser que um indivíduo ou outro nasça com essa característica do zíper. Eu não sei se essa característica é dominante ou recessiva. Então, talvez em poucos indivíduos tenha essa característica. E talvez em outros não tenha essa característica. Então tá aí um tipo de indivíduo que eu já espalhei em alguns casos aí. Me refiro aos híbridos gerados. Que é bom esperar um tempo maior. Para ver se depois que a muda tiver juvenil, ela começa a assumir essa característica interessantíssima do zíper. Desta intermitência relacionada à abertura entre os sinos. A abertura entre o lobos, variando, variando, conforme eu expliquei agora para vocês, tá? Então esses aí são pai e mãe. Mãe e pai das quatro mudinhas que eu acabei de mostrar a vocês, tá legal? A gente pode esperar aí muitas coisas interessantes ou não, né? Vai depender aí do que a natureza, em comunhão comigo aqui, resolveu produzir semente por semente. É um método, é uma metodologia que eu absorvi em partes a partir de trabalhos que eu vejo sendo realizados na Europa e nos Estados Unidos principalmente. O pessoal do Sudeste Asiático, tirando um ou outro horticultor, lá a predominância é de horticultores, o pessoal lá não seleciona tanto assim, é muito menos. Mas os colecionadores breeders da Europa e dos Estados Unidos, em maior ou menor grau, eles assumem metodologias, tá certo? E é isso. A gente sabe que aqui no Brasil, talvez parte dos colecionadores e produtores não achem isso interessante e tá tudo certo. Cada um trabalha como quiser, né? O mercado é liberal e tem de ser um pouquinho mais liberal e plural à medida que os colecionadores estiverem produzindo suas criações. E torço aí para que todos tenham aí alguns vislumbres e algumas ocorrências diferenciadas, né? Porque é assim que a gente acaba qualificando e não quantificando o rolê dos híbridos de Anthurium ou o rolê dos próprios Anthuriums. Até o próximo episódio, meus queridos colecionadores.